Que eu acho que eu coloquei
acho que eu coloquei de ponta cabeça, mas para vocês terem uma ideia de como funciona, né? É desse jeito, é dessa natureza. Tá? É só inverter aqui. Um outro modo de fixação é por esses ganchos que tem aqui. Quando se usa isso? Quando a pessoa acha que aqui ficou muito alto, ele quer abaixar um pouco mais, né? Ele acaba prendendo aqui. E prende-se por meio de cordelete. Então, pessoal, vou mostrar para vocês aqui como fazer a amarração. Não tem segredo nenhum, né? É feito através do nó direito, né? Uniu. Dessa vez eu vou fazer certo aqui. Passou por dentro. Você vai aplicar o nó direito. Eu quero mostrar para vocês como uma dica para quem não sabe ainda, né, fazer o nó direito. Então vocês vão chegar lá, grudar lá em cima ou no ilhote de baixo, né? E o nó direito, pessoal, né, para quem ainda não sabe, é como se fosse o nó de amarrar cadarço no sapato, né? Então se a ponta ela passou por cima para dar a volta, na volta ela passa por cima também da outra. E vai ficar uma figura mais ou menos assim, não sei se dá pra mostrar, se dá pra aparecer. Tá? E depois faça o cote, que é um pescador simples ou duplo, né? Um pescador aqui, mas vai estar junto aqui. Bem junto aqui. Então, pessoal, deixa eu ficar esperto aqui. Eu cortei para poder mostrar para vocês o nó feito decentemente. Né? Não coloquei aqui os cotes, que é o reforço do nó, mas vocês vão perceber que desse jeito aqui, prendendo pelos ilhosos, ele cai na mesma situação que eu estava querendo evitar quando fiz o vídeo do cinto NA. Ele me deixa preso, né? E eu gosto de poder sacar e colocar na hora, né, que é necessário. Lembrando, pessoal, que o nó direito é o único e o mais apropriado, né, dentre os nós, para poder fazer esse tipo de amarração. Por quê? Porque ele é fácil de atar e fácil de desatar, fácil de fazer e fácil de desamarrar. Então não vai meter um nó cego lá, que de repente você vai precisar correr, vai trepidar, pode sair. Ou mesmo, né, se é um nó direito sem cote, né, então é muito importante que você tenha em mente que tem que ser o nó direito para fazer esse tipo de emenda. O nó direito para cabos de mesma vitola, como é o cordelete, né? Os dois tipos de cordelete você vai usar. Então, a emenda para cabos de mesmo diâmetro, mesmo bitola, é sempre recomendado o nó direito com cote, nesse caso, que é o que vai sustentar o peso do embornal, caso você opte por esse tipo de fixação. Bom, pessoal, agora falando do embornal propriamente dito, né, já que esse também acaba sendo um review do embornal, né, que eu adquiri, eu vou somente passar pelos itens que eu tenho aqui. Acho que a serventia de cada um, como funciona e etc e tal, é cada um que vai ter a sua experiência e todo mundo já deve saber também, não tem nada de novo aqui. Tá? Então, o embornal, ele é feito do mesmo pano, né, daquele pano da mochila, né, do bebê, né, não sei o nome desse pano, mas ele é bem reforçado, as costuras dele bem reforçadas, né, ele tem regulagem, um reforço, uma cinta de reforço embaixo, tem um ilhose de vazamento de drenagem de água, né, tem como é que eu posso chamar isso, né? esse volume a mais aqui, né? No formato de um saco aqui, ó, onde pode ser acrescentado mais coisas, né? Logicamente, respeitando esse aí o volume máximo do, né? e a performance de cada um, né? Mas é feito daqueles tecido de guarda-chuva, creio que deve ser bem resistente à água. É bem acabado, né? Muito bem acabado.
né? E então, concernente ao formato dele, né? Ele é um tamanho médio ou pequeno, não sei. Já vi maiores. Esqueci de dizer, tem uma alcinha aqui que dá para se carregar também, né? Então, quanto ao tamanho, ao formato dele, é mais ou menos isso aí. Aí por dentro, né, as coisas que eu carrego. Em primeiro lugar, eu carrego, vou deixar esse estojo aqui. Esse estojo, o que tem nele? Tem a maioria das coisas que se pode precisar, né? Espelho, linha de pesca, ponta de flecha, um arame. Se vocês não viram, né, sobre os métodos de fixação de lona, né, eu carrego esses lacres de latinha, de refrigerante, para poder fazer uma regulagem. Enfim, material para fogo, material para abrigo, material para caça, material para sinalização, material para, não sei se eu já falei abrigo, mas, né, aí a maioria das coisas fica tudo guardado aqui. Isso aqui não tem nada que não possa molhar, né? Então essa caixa não é estanque, então ela vai tranquilo. Eu tenho para cobrir o aspecto água, né? Eu carrego esse Life Straw genérico, né? É da China, né? Está perto do vencimento já, né? Mas me quebrou o galho muito, muito bem no Marins, onde eu estava sem água, e descobri um manancial de água que não é daquelas poluídas. Então, por segurança, eu usei isso aqui, né? E me safou. Carrego aqui dentro também um monóculo, né? Um monóculo simples. Isso é para quando eu vou a pé ou em alguma incursão, ou mesmo vou de canoa, né, para ver ao longe. Tem um bracelete perdido aqui da esposa, não precisa de apresentação. Tem minha bússola, dentro da capa de bússola. Se você ainda não viu como se faz essa capinha de bússola, eu tenho já um vídeo falando sobre ela. Eu tenho dois tubinhos também, esses são estanque, né, que não podem molhar, são da Gepard, né, um contendo o canivete. Eu optei por colocar o canivete aqui dentro porque está enferrujando muito, canivete multifuncional, e o outro contendo um kit fogo, né? Tendo um fósforo parafinado e um acendedor, isqueiro, etc. Isso aqui também não é novidade para ninguém. Acabei quebrando meu fósforo. Trago aqui também um neon para sinalização. Trago aqui também um potezinho, né, que é estanque também. Ele contém uns sininhos para sinalização, contém um cesto coletor, né, para alimentação, tem dois neon e bastões também, tem aletas em EVA para caso ele queira fazer flecha, né, tem pedaço de meia calça que caso queira coar água, coar alguma coisa. Enfim, tem várias coisas aqui. Não vou nem perder tempo com isso aqui. Isso aqui é mais volume do que peso. Nesse saquinho, né, eu estanquei o saquinho porque aqui vem as minhas lanternas, lanterna de cabeça, lanterna de mão, lanterna tática. Também não precisa, não tem necessidade. Se você, aqui tem as minhas pontas de zagaia. Se você não viu meu vídeo também, né, como se faz pontas de zagaia com pregos, né, então eu carrego aqui, tem quatro pontas, sendo uma grande e três menores, né, eu carrego aqui também, você pode molhar, não tem problema nenhum. Um estilete perdido aqui, né, pode ser que fique, pode ser que não. Aqui eu tenho essa caixa de preservativo que carrega sinalização sonora, ele está estanque também, né? Aproveitando aqui, parabenizar de público o vídeo do Norton sobre
o bizu do Norton sobre como estancar usando aqueles papéis, aqueles plásticos PVC, né, de cozinha. Eu não tinha acesso até hoje. Aí eu estava estancando desse jeito, mas eu vou colocar em prática aquele método que é muito bom. Né? Então aqui tem bombinhas, 4 bombinhas ou 5 bombinhas para sinalização sonora. Tem aqui mais um potinho de MM, que também é 100% estanque. Ele contém uma lanterna de backup, lanterna pilha. Então fica junto aqui. Agora isso eu tenho 2 tiras de borracha, tá perdido aqui dentro também. Tenho esse saco maior aqui. Esse eu vou abrir mais porque eu não lembro o que tem aqui dentro. Podemos descobrir agora. Tem um cordelete, tem um alicate multifunção, tenho aqui hipocloreto para purificação de água, então já reforçando o quesito água. Eu tenho aqui uma vela de latinha, eu joguei, derreti parafina e coloquei aqui dentro, então tem vela aqui que deve durar umas 4 horas de luz. Tenho aqui cordão encerado, pode ser improvisado também para amarração de lança, flecha, alguma outra coisa. Eu tenho aqui a glicerina, que é para usar em conjunto com o permanganato que está aqui dentro, para obtenção de fogo químico. Eu tenho mais uma vela de latinha, que eu comprei um pacote desse, acho que paguei R$6, e vem, parece-me que 50 coisas dessas, eu já testei. Conversei com alguns amigos no WhatsApp, durou 4 horas e ainda não tinha apagado. Está aqui. Mas eu tenho esse CD para sinalização. E tenho um pedaço de saco plástico. É um saco de lixo, na verdade. E um cobertor aluminizado já usado. Esse é o que está dentro dessa. Esse aqui. E por fim, eu tenho esse pedaço de lona, que deve ter uns 2x2 mais ou menos. Né? Eu achei essa lona, achei ela jogada no Pico das Cabras lá e estava novinha. Né? Então eu deixei como para fazer abrigo caso eu precise. Uma lona de construção bem ralé. Então pessoal, é isso aí. Isso é o que contempla o meu esse embornal na configuração dele máxima mesmo. Configuração, digamos aí, mais top, onde eu vou só com uma mochila de ataque e tudo isso aqui para no máximo pernoite. Aí alimento eu levo a mochila de ataque e o resto, né, alguma ferramenta ou outra, o resto vai tudo no NA, principalmente no embornal de ataque. Bom pessoal, essa foi mais uma dica mateira, um review, um tutorial, alguma coisa assim parecida que eu mostrei para vocês acerca do embornal de ataque e também do que tinha dentro dele, aproveitando aí para mostrar em primeira mão no canal do YouTube. Se você gostou, eu peço que você se inscreva no canal, curte, favorite, compartilhe e ajude o canal a crescer. E sempre teremos mais novidade para o amigo Mateiro aí. Vou ficando por aqui. Um grande abraço a todos e selva!